Essa Dibra aí tá troll, hein, mano. Tá bem controlada. Brasil. Se ajustar bem a ela. Mas a Entra no lugar dela aí, Pedro. Se foda, mano. Caralho. Tô visualmente. Claro. Comprovam que ela joga com as 96. três, além da... Mas ele tem que fazer cirurgia, não tem? Com as ponteiras mesmo e tem sempre um ataque Que isso? Não. Não. Sacando a Drews. É, Tá tudo em porque a dia. seleção feminina, aí como é que você vai O jogar? cara tá roncando aí, cara. Ei, Então, mano. tô ouvindo essa porra. Olha aí, ó. Não. Corre, corre, corre. Ah, Ai, o jornalista. Ô, o câmera ali trollando, hein, viado.